que é uma reserva de valor. Porque do momento que você já não consegue usar no dia a dia, por que, que essas pessoas estão comprando, além também da especulação? Porque muita gente está acreditando no longo prazo como reserva de valor. Então o comportamento é, porque pode Porque se a gente mudar. for pensar também, até aí o ouro também não, não dá para usar no dia a dia. Não mas dá para você joia, fazer troca. Isso, é. Não joia, dá para você. E mesmo assim, é uma reserva de valor. É, se se fosse se pegar a gente... o uso industrial do ouro, o preço dele teria que muito ser muito mais baixo. O, o Bitcoin pode virar como reserva de valor uma profecia autorrealizável. Né? Tem um documentário que a gente tem na Finclass. Quem for assinante, veja, porque ficou muito interessante. a participação do Yuval Harari. E quem não for, o link tá sempre aqui para que você possa se tornar assinante da Finclass Eu também. E esse documentário, é... primeiro que é um orgulho a gente ter feito, tem a participação do Yuval Harari. E tem dois pontos interessantes aqui. O primeiro é que nesse documentário uma hora eles falam sobre a questão da externalidade da rede, mostrando que um dinheiro ele é útil à medida que mais pessoas acreditam que ele é útil. O dólar é o dólar porque o mundo todo demanda todo dólar. Mundo. Todo mundo quer dólar. Agora o real não? Ele tem valor para o brasileiro, o pessoal da América Latina? Agora tenta vender real na Rússia para ver quanto vão pagar no seu real. Ninguém quer real lá. Então, ele É uma moeda mais fraca porque menos gente demanda. E quanto mais gente demandar o Bitcoin por exemplo, como mais reserva de valor, mais força ele terá. E tem pouco. Galera, corram, tá? Porque tem muito pouco. É, pois é, esse corram. é o. Corram, corre. corre. E, e por e isso Bruno que não essa. De comprar, apesar de eu é, ficar o Bruno falando. tá acompanhando todo mundo. Na verdade, de último <laughs> pump foi o Bruno que decidiu comprar. Viu? E, e... por isso que é uma reserva de valor. Porque é escasso, Quem né? Quem não também. tem um Bitcoin é louco, hein? Nossa, um Bitcoin hoje em dia o pessoal fala que é caro pra caramba. Mas eu lembro que em dezembro de 2019 eu cheguei a comprar por 20 mil ainda. E aí depois subiu para 40, naqueles né, Que eles o <laughs> pra 30. Quanto tá agora, amor? Agora tá 250 mil. Uhum. Só que já chegou a estar tá 350, né? E pode ser que a gente, daqui a pouco, viva novamente um, um novo topo histórico. Mas outro ponto que o Harari falou, e eu achei genial, é a questão da ficção. Ele fala muito que o que nos trouxe até aqui como seres humanos é, é primeiro nossa capacidade de colaborar, porque se você pega e coloca 50 mil chimpanzés dentro de uma área fechada, vira uma guerra. Você coloca 50 mil pessoas numa área fechada e é a final da Champions League, e todo mundo assiste numa boa, e nada de ruim acontece na maior parte das vezes, né? Não, Tem briga de torcedor também, das mas, mas das é, é muito, muito é reduzido. E o outro ponto é que nós temos a capacidade de acreditar em coisas que não existem. Como, por exemplo, uma nação. Né? Um Estado está é, dividido por linhas imaginárias. Né? A gente acredita naquilo. Uma empresa. Tudo isso aqui é do grupo primo rico. O que, que é o grupo primo rico? Começou com pessoas, mas hoje é uma entidade, uma pessoa jurídica que é dona de bens. Isso aconteceu com deuses do passado também. E ele fala que tem gente que acredita em Deus, gente que não acredita. Tem gente que acredita em Estado, gente que não acredita. Mas ele diz que o dinheiro é a única ficção na qual todos acreditam. Você pode ser anarcocapitalista. Socialista, você vai no supermercado tem que comprar pão. Exatamente, mas o dinheiro você acredita. Então, quanto mais gente acreditar no Bitcoin, vira uma profecia autorrealizável. Ele vai ser dinheiro se o pessoal acreditar que ele pode ser usado como dinheiro. E, e eventualmente, gente, na boa, a gente pode estar erradíssimo, redondamente errado. O ponto é, vale a pena. E acho que para mim, essa é a, é a maior. O, o prêmio de risco. Qual o risco que você está correndo? Ah, beleza, quem tem uh, porra, uma exposição muito alta. Bota aí, quem tem um Bitcoin? Hoje a minha exposição é na jurídica, né? Meu business está relacionado a isso, meu dinheiro assim, foi colocado no é, é meu É mais business. do que o... Eu... É mais, sei lá, 70% do meu patrimônio hoje é meu business que é isso. Eu não tenho mais cripto na, na física, não carrego mais, decidi colocar tudo no meu negócio porque fazia mais sentido para mim, beleza. Você vende drogas em troca de cripto na internet, né? Tem que explicar teu business. É, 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 eu, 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 <laughs> tipo, não é isso. Não é isso, tá, gente? É mineração a, de a, a, tem, a gente tem uma, uma mineradora, a gente produz isso, enfim, investi no meu negócio, etc. O ponto é, qual o prêmio de risco? Qual o prêmio de risco de você... Qual o prêmio de risco do Rudá Pellini, do Tenente Pelini em 2015, que descobriu que o Bitcoin... Alguém falou para o Tenente Pelini comprar, era mil reais, e eu comprei. Eu li essa parte no livro. Cara, eu, eu fui embora em 2018, eu pedi 150. né? Eu pedi baixo, você imagina que fosse também. Os militares que estão vendo sabem, mas basicamente você não, é, você não aperta um botão e deixa de ser milico, né? Você aperta um botão, você tem que pedir, você tem que pedir autorização. Enfim, acender uma vela para cada santo e se der certo, você vai embora. <laughs> Uh, o meu comandante, meu general, chegou e falou, pô, mas você tem certeza esse negócio aí não é pirâmide, não é golpe e tal? Eu falei, general, acho que não. Entendo que vai dar bom e tal, pô, as perspectivas são ótimas. Pô, cuidado. Eu lembro que depois já era civil, encontrei ele na rua depois. Uh, e aí? Eu falei, ah, e aí, general, tá, tá indo bem e tal. Pô, mas tem certeza? Cuidado, hein? Eu, Não, tá, tá tranquilo. Isso, cara, isso foi 2017. É 2018, vai, Bitcoin tava, tinha chegado a 70 mil reais, tinha caído para 40 mil reais. Hoje tá 250 mil reais. Valeu o risco que eu corri? Óbvio que valeu, pagou o prêmio. Mas eu fui louco, vai, considera que eu fui louco. Para a pessoa que quer começar hoje, né? primeiro investe tempo para aprender. Tempo. Cara, quanto custa seu tempo? Pega o final de semana, pega olha os vídeos do Bruno. Olha é, o vídeo do Charles, lê meu livro, sei lá. Tem alguns podcasts aqui é, também que a gente fala. Não, sobre não existe é barreira comer. como existia em 2017 de dificuldade para comprar. De informação. Quando não, eu comecei. Você tem no banco, você tem no banco. Eu escrevi meu livro porque, de fato, não tinha um livro acessível que tivesse em todas as livrarias do Brasil, as maiores, que você pudesse comprar e entender um pouco. Não é um livro complexo, não é um livro avançado, é introdutório. É para você que quer começar, beleza. Você tem hoje canal no YouTube, um monte de gente falando, o canal de vocês dois tem uma porrada de vídeos. Animal, é gratuito. Você não precisa nem gastar com o livro, é gratuito. Me vista seu tempo. Entendeu um pouquinho, decida comprar. Vai comprar quanto? Pô, você é o cara mais conservador do mundo. Você não acredita em nada. Você só tem 90% do seu dinheiro está na poupança. Vamos supor que isso existe muito ainda. Compra 2% do seu patrimônio. Minha irmã comprou um. 2% do patrimônio. Estava toda do feliz. Do Compra achou. um pouquinho. Porque é o seguinte: no final do dia, se os 2% você perder, se, se a gente tiver todo mundo errado aqui, daqui a 5 anos o Bitcoin morreu. Por que? qualquer motivo. Cara, você perdeu 2% do seu patrimônio. Quanto você perdeu, se, se você tinha um aluguel e você teve que reajustar o seu aluguel, em cinco anos provavelmente você vai perder mais do que equivalente a esses 2% no final do dia. E, e se você. Qualquer a, a cesta de consumo, se você pegar a sua cesta de consumo do ano passado, de janeiro, para cá, você já vai provavelmente gastar esses 2% aí que você perdeu. Mas você, se você ganhar, você tem final a chance do dia, de. Essa, o prêmio de risco é muito bom. Então, se der errado, deu errado. E como assim o prêmio de risco é muito bom? Vamos pegar um outro exemplo. A gente falou aqui da, da curva de adoção de tecnologia. O Bitcoin chegou a 300 mil, a 400 mil reais. A gente está falando de ter 2,5% de usuários potenciais. Tá? Óbvio que isso depende, é potencial porque precisa se realizar. Mas vamos lá. A gente está falando, hoje, que tem em torno de 180 a 200 milhões de usuários, a estimativa de cripto, no, no geral. A gente está falando de. O equivalente a isso é a internet em 1998. Em 98, a internet tinha 190 milhões de usuários. Em 99, tinha 210, 220 milhões. É exponencial, em exponencial. Em 2000 tinha 300 milhões. Em 2001, tinha 400 milhões de usuários. Em 2013, a internet bateu um bilhão de usuários. Nós temos 7 bilhões de pessoas no mundo. Ah, isso vai acontecer. E a curva de adoção do Bitcoin, se você traçar na mesma curva, ela é muito parecida com a curva da internet, do ponto de vista exponencial. Então, a tendência, se a gente olhar e passar esse paralelo, é que isso se, que, que isso se repita. Pode ser que não, pode ser que a gente esteja errado, beleza. Mas o ponto é, se com 2,5% de usuários a gente chegou até aqui... E está sendo mais rápido que a internet, e hoje a internet de cada 100 pessoas no mundo, em torno de 60, tem internet. O Bitcoin de cada 100 são 2,5 pessoas, né? E tá cada vez mais fácil, está em banco, está em tudo. Eu falo há três anos a mesma coisa, não é nenhuma recomendação, mas é uma insanidade não ter nada de cripto. Nada. Se vai ser meio por cento ou 100%, aí, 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 aí É de cada um. mas é uma insanidade. É uma 100% é insanidade, a insanidade também, de... vale também. dizer. É, é insanidade. Porque o ponto é equilíbrio. Entendo o que você está fazendo. E, assim, entendo o que você está fazendo é mais importante do que fazer. Bitcoin é. não tem rendimento. Bitcoin não é nada disso. Não oferece rendimento. Não tem. É um ativo. É como se você tivesse é um comprado um saco de arroz, um saco de feijão e deixado em casa saco de uma barra de ouro digital. A gente até, no outro podcast, a gente deu exemplo, né? Que óleo de cozinha. Em maior parte dos, dos, dos mercados até hoje. É o chamarismo, é está barato para o consumidor fazer comprar um outras coisas. o mercado bombar, baixa o preço do óleo de cozinha e do açúcar. Exato. O que acontece é, se mais pessoas quiserem comprar, o preço vai subir. Se pessoas quiserem vender, o preço vai cair. Se alguma notícia acontecer e alguma coisa acontecer no mundo, talvez ele caia, assim como foi dia 12 de março do ano passado, que o Bitcoin chegou a cair quase 50% em algumas horas. Isso vai acontecer. Por isso que se você colocar muito você vai ter uma dor de barriga que não vai ser saudável. Resumindo esse ponto, seria se algo muito ruim acontecer, o máximo que você perde, o máximo é aquilo que você investiu. Se for 2% do seu patrimônio, é 2%. E, teoricamente, com uma inflação maior do que 2%, você já teria perdendo 2% em termos de, de poder de compra. Agora, se der certo, esses 2% podem virar 4%, podem virar 8%, 16%, ou muito daqui, vai saber cinco anos. Agora não tem nada nesse momento, né? Que <laughs> os bancos estão de olho. Olha o que a gente está falando: bilionários comprando, bancos comprando. Cara, será que tá todo mundo não errado? Será que dia. esses caras estão errados? Tem uma analogia que fala sobre a adoção de drogas para aumento de performance no mundo, né? Primeiro, o primeiro grupo a adotar, pegando até essa curva de adoção que a gente falou, o primeiro grupo seria daquele pessoal que vive Imerso nesse meio. Por exemplo, fisiculturistas. Esses caras adotam a, as drogas assim que são lançadas. Depois, dos fisiculturistas viria o pessoal que tem mais dinheiro para gastar com isso. Viram que é, é mais seguro, chega nos ricos. E só depois que o resto da população começa a ter acesso. A gente pode falar que com criptomoedas é assim: os primeiros são os cyberpunks, os caras Mas foi o imersos. Mas contrário, cara, em 2017 o movimento foi de varejo. O movimento foi de varejo, mas qual o percentual das pessoas, cara? Entendeu? A gente Sim, tá falando okay, de quase ninguém. Ok, okay quase ninguém. Okay, Agora okay. a gente estaria na fase dos ricos chegando nisso. Porque o grosso da população só vai ver Bitcoin mesmo quando ficar muito simples, igual o, o Charles falou. O banco der, o banco der. Mas Exatamente. vai investir aqui no fundo tal e vai ganhar também. Sim.